começava nosso amor. Há mais de 6 anos atrás, estávamos você e eu em um lugar totalmente fora de nossos costumes. Inexplicável como fomos parar ali, um encontro totalmente despretensioso. E então foram anos de namoro, ensinamentos, aprendizados, discussões, crescimento. E a nossa diferença de personalidade, que era enorme, foi diminuindo, e fomos nos lapidando, ficando cada vez mais parecidos e começando a entender que nossas criações e vivências foram muito diferentes. Nós mudamos sim, mas mais importante que isso, nós nos aceitamos. E foi isso que fortaleceu nosso amor.